me julguem, eu tava sem ideia de vídeo também faz um bom tempo que eu tava guardando essa ideia. Quilo, deve ser pior do que comer metal. Spin, tipo comer uma laranja, a gente joga fora a casca, ou sei lá, esse bagulho de ferro, não sei o nome disso daí. Chop, é, tem um gosto meio roxo. Spring, parece uma mola de caminhão, deve ter até graxa nisso. Bomba, uma textura explosiva com um gostinho de pólvora. Smoke, tipo um algodão doce umidificado, kaká. Flame, eu não gosto de coisas picantes. Falcon, gosto de uma canjada de frango, XD. Ice, plutonita de gelo. Sandy, sem palavras. Dark, parece uma uva, só que amaldiçoada. Revive, plasma desse cara aqui, nostalgia. Diamond, mais duro do que aquilo, só que seria boa pra revender. Light, uma carambola. E eu gosto de carambola. Love, é literalmente maçã do amor, só que com algumas pedrinhas. Rubber, gosto de pneu. Barrier, gosto de parede, meio óbvio. Magma, plutonita de fogo. É, se tem a de gelo, né? Dor, gosto de maçã verde. Quake, eca, deve dar uma azia. The One Piece! Buda, maçã dourada. String, seda de costurar. Fênix, canjara de frango premium. Rumble, imagina levar um choque na língua, deve doer. Pau, sabor produtos de limpeza, sei lá, ela não parece com nada, nem com sorvete, sei lá, não parece com nada. Gravity, ovo maltino espacial. Doug, bolinho de chuva. Shadow, já sabemos o que aconteceu quando comemos morcego. Venom, sabor maldito. Control, pedacinho do céu, mó boa esse sorvete. Soul, parece que ela vai te dar um choque caso você morda ela. Sim, a fruta tem vida. Dragon, F Lacoste. F, deposite seu F no chat. Leopard, você fazer isso por uma fruta? É apenas um gatinho.